Aí como é que se dá o processo de preparo da roça? Bom, aqui no interior tem muita gente que costuma ainda, quando é assim, capoeira grande, né? As pessoas costumam roça, né? Roça, aí queima, aí depois é em cuivara, né? Que eles falam em cuivará, que é juntar as varas, uns põem para beira, outros tocam fogo. Aí, mas tem algumas partes quando já é capoeira baixa, assim as pessoas fazem arado, né? No arado. Aradado, aí depois planta. Aí no caso aqui, essa daqui foi roçada. Roçado, queimado, plantado. Aí no caso já foram dadas duas capinas nela. Aí agora ela tá perto já da colheita, né? Tá pra arrancar, quase. Já tá pronto pra arrancar. Aqui já tem uma batata, que é mandioca, né? A gente trata aqui no interior. Já faz a farinha de mandioca. Aí tem que colocar na água, espera uns 3 a 5 dias até ficar mole a mandioca, para poder começar a fazer a farinha. Depois que tiver mole, aí descasca a mandioca. Depois de descascada, a gente leva para a tábua para tirar os fiapos que tem, um pouco a massa. Aí leva para o tipiti, aí espera uns 25 minutos até a massa secar. Depois que a massa secar, vai para a peneira. Aí depois da fase da peneira, e depois de coar a massa, te leva para o forno. A espera de 30 minutos a 45 até tá torrada a farinha, para poder tirar ela do forno.